hora simboliza a nossa luta, simboliza a vida dos povos de Cerrado. E nós valorizamos muito o Cerrado. E dentro do Cerrado há biodiversidade, que é muito valiosa para a nossa geração e a nossa sobrevivência, a nossa cultura. E estamos aqui reunidos com os povos do Cerrado e estamos entregando esta tora como símbolo de que o outro papel, que é defender aqui no Legislativo, estará agora em suas mãos, sendo entregue por todos nós. E viva o Cerrado! Viva!